A mulher minha que eu tive, ela foi muito bandida. Ela transava mesmo, eu não sabia. Tava pra imperador, cheguei em casa, escutei. Ai, amor! Ai, meu bem! Eu digo, amor, bem dela é eu, quem tá lá dentro com ela. Ai, amor! Digo, ai, não tá errado, aí. Aí cheguei lá, fui na churrasqueira, meti a mão quente. Eu digo, ai, churrasqueira, assando carne. Aí do lado, um litrão de 50 encostado, a lata de escola jogada no cimento. Aí eu escutei, ai, amor. Ai, eu digo, vixe, tá arrochada ali. Eu vou dar uma olhada, curiada. Fui na janela, dei uma olhada. Que eu vi, tava lá os pezinhos, que era da minha mulher. Tava aqui nos braços do cara aqui. Ele pegou ela, que é esse filho. E tava assim, ai amor, ai Babi, eu digo, mas quem é Babi? Meu Deus do céu, que eu não conheço Babi, nunca vi, fiquei caçando na cabeça, não encontrei aquela pessoa Babi. Aí eu escutei, ai Babizinho, aí que eu fui olhar pela janela, tinha um buraquinho assim, eu olhei e tava lá, aquele emprego aí. Ai, Babi, vai, Babilônia, diga, ah, rapaz, meu melhor amigo, rapaz, amigão meu, cara. Tá nessa mulher que era minha mulher. Aí escutei, aí não, Babi, aí não, é no outro, Babi, é no outro. Eu digo, ai, no outro? Aí não, Babi, aí dói, né? Eu vou morrer, eu vou morrer, o Babi. Não, mulher não morre de pau, não, só se arrumar na cabeça. E ela, ai amor, eu digo, nossa senhora, ela nunca tinha me dado e liberou pra isso aí. Quero que ela Assim. liberou para ele. Ah, ela liberou o boguinho, né? Tava zelando. Tava zelando, bicho. E o pé de pano chegou e plantou a vara e comeu. Eles comem mesmo. Diz que tirou só aquele tripão, velho. Senti aquela dor, rapaz, dor de corno, mais terrível do mundo. As águas saem dos olhos e a gente sem perceber. Então o trem não é fácil não, viu? O Aí cara pegar. tu viu a madeira do cara trabalhando. Trabalhando, entrando e saindo, assim, os dois ovão cabeludo, brancão, assim, e o cu dele chegando na hora que fazia assim, o cu chega a abrir e fechava assim, ó. Se eu tivesse umas agaias, tinha espetado o cu dele. Tinha, com esporão de arraia, bem na bunda, pra ele aprender a respeitar. Homem, porque olha, não é fácil não. Então assim foi o que aconteceu. E o Ela que? falava amor, amor, rapaz, que lá me dava doía assim O por amor dela dentro de tu, mim. Matheus. Ela O amor nunca. dela era eu, rapaz. Quem é amor, amor? Eu vou morrer, eu digo, é ladrão, tá matando pra roubar. Mas quando eu ia, a situação tava diferente, as palmas do pé tava branco pra cima. Tava sem sangue. Rapaz, essa mulher, eu vou te falar, viu, é terrível. E o que que tu fez depois? Aí chorei muito, aquela dor de corno terrível na gente, que é uma emoção que eu não desejo pro pior amigo meu, Tanto inimiga que tu meu, eu não tentou, desejo Edilson. essa dor de corno. Edilson, tanto que tu tentou. Que ela mexe por dentro, ela não é fácil. Você trabalha até fora de si, você não coloca a mente no lugar. Aí tu largou dela. Larguei, foi o jeito, porque passei corno pro